Em outubro do ano passado nós tivemos aqui na estação Union Station de Winnipeg e ela foi reformada, né? Então agora ela está toda bonitona, conforme vocês podem ver nesse videozinho. Tá? Eu vou dar uma circulada por aqui para vocês conhecerem um pouquinho dessa estação. So go on ahead, be afraid of him. I know you love yourself more than me. So go on ahead, be afraid of it. I know you want yourself more than me. Sail onward, the current, the ocean, the sun will lead you. Oh, oh, oh. Sail. Aqui nós já estamos a bordo do trem 693 da Via Rail, que liga Winnipeg a Churchill. Esse não é um trem turístico, então ele não tem os itens de conforto e luxo que efetivamente você encontra no The Canadian e no The Ocean, que basicamente são trens que, onde você sente num cruzeiro sobre trilhos. Aqui ele tem uma função muito mais de transporte efetivamente de passageiros, né? Então ele liga Churchill a Winnipeg, então muitas das pessoas que acabam fazendo esse roteiro optam por fazer a viagem de trem, até por ser um pouco mais seguro, ou por não se sentirem confortáveis de fazer pegar um carro e saírem naquela direção, que é bastante erma, né? Então vamos aproveitar essa viagem aqui. A gente tem aproximadamente 40 horas de deslocamento entre Winnipeg e Churchill e vamos ver o que nos espera. Eu sei que a maior parte do trajeto nós vamos encontrar pradaria, né? E já vamos pegar um clima mais semiártico no final. Segundo uma das moradoras aqui da região, daqui a pouco a gente deve começar a ver essas florzinhas em muito maior quantidade. Então a gente vai conseguir ver os amarelos e os roxos florescendo por aqui, que são parte da vegetação bem típica aqui do Tallgrass Prairie. Essa aqui será a minha acomodação pelos próximos 2 dias, na verdade. Aqui é uma cabine para uma pessoa, dentro do trem que segue de Winnipeg para Churchill. Então aqui é a cabine individual, você tem lá um maleiro, a pia, você tem uma pia toda de inox que o pessoal limpa diariamente e você tem um sanitário que fica na verdade embaixo da cama quando a cama está aberta. Então você puxa aqui e a cama ela é armada sobre todo o quarto. Então ela já está prontinha aqui só para você embarcar nos braços de Morfeu. Tudo que você faz através desses corredores. Então você tem aqui os quartos privativos, o chuveiro coletivo, o chuveiro e as beliches que são montadas no decorrer da noite. Aqui a alimentação é servida. Você tem o salão para poder jantar. Tem uma porta. E as econômicas aqui, onde você tem a opção de visualizar a classe econômica ou plus, preciso verificar. Ainda os banheiros coletivos. Até para os deslocamentos o pessoal tem esses maleiros aqui, além do que você já conta acima das poltronas, você ainda tem esses aqui que são deslocados da cabine de passageiro.